do personagem já. Oh não, tá todo mundo voltando em N. Não! Oh não! Ai ai, nossa, eu tô muito perto, velho. E aí, povo, como é que vai vocês? Tá aqui é o Luzvik, jogador de Speedrunner, mas também conhecido como jogador de alguns jogos de luta, Anime Fighters e tal, jogador de Touhou também. Inclusive, o personagem que eu uso aqui para o Live 2D é um personagem de Touhou que talvez um monte de gente aí conheça. Mas é, estamos aqui essa madrugada, essa bela hora aqui, prime time, prime time europeu, pra todo mundo aqui da Europa, do Japão, que assistindo aqui, esse belíssimo horário. Mas é, o jogo aqui eu vou apresentar pra vocês. Bom, o jogo que eu vou jogar aqui, se eu disser que só é um jogo de cowboy de Super Nintendo, todo mundo aqui vai chutar que é Sunset Riders. Que não é, infelizmente. Eu fico muito triste porque toda vez que eu falo, tipo, ah não, eu jogo aquele joguinho lá de cowboy, não sei o que, e todo mundo, ah, Sunset Riders, sei. Não, não é. Esse jogo não só tem cowboys, mas tem robôs e tudo, e máquinas e robôs gigantes. Mas é. E esse jogo também é bem difícil. Mas vamos lá. A categoria que eu tô jogando aqui é NPC Hard. Eu escolhi Hard, no caso, porque, primeiramente, é a categoria que eu tô mais acostumado, no caso. E também, porque é a categoria com... Riders. É, não é, infelizmente. Mas é um jogo tão bom quanto, hein? E difícil pra cacete. Mas a categoria que eu tô acostumado é a Hard, porque na Hard é a que tem menos RNG envolvido pra esse jogo. Então, sem muito mais delongas, vamos um P aqui e ver qual foi o personagem que o povo escolheu entre Clint e N. No caso, os dois têm uma certa diferença. Clint, ele é mais devagar, só que a mira dele é mais rápida, enquanto que a N, ela tem maior mobilidade, só que a mira dela é mais lerda, um pouquinho mais lerda. Mas, para dar um gostinho a mais, não só vocês vão escolher o personagem, mas vocês também vão escolher a cor dele. E aí, qual cor vocês querem que eu jogue aqui? Eu vou ver pelo chat, porque não vai ter votação e tal. Mas a cor que eu ver com mais predominância aí no chat vai ser a cor que eu vou escolher. E isso é importante, porque eu vou vai ter uma coisa no meio do jogo que eu vou precisar... Vamos lá. Pra deixar o jogo um pouquinho mais difícil. E um pouco mais interessante pra o chat aqui escolher. Eu vejo vermelho, verde, vermelho. Olha, tem aqui o verde. Tem aqui calça azul, aqui calça jeans. Temos aqui uma capa vermelha com calça preta. E temos aqui uma cor mais escura aqui com a calça escura e a capa preta. Vamos ver. Ah, temos vermelho, verde, verde, vermelho, vermelho, verde, cinza. Ah, tem um cinza ali. Ih! Verde, vermelho, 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 vermelho. Tá todo mundo vermelho, né? Tá bom. Cadê o vermelho? Aqui. Este vermelho, né? Vambora. É esse mesmo? É esse mesmo daqui. Vamos lembrar. Eu vou jogar de Clint vermelho. Olha, muita coisa vai acontecer no começo, porque eu já começo imediatamente jogando e esse jogo não tem pausas. Eu quero uma bela desgraça pra mim. É horrível pra beber água, inclusive. Mas vamos lá. Vamos começar o tempo em 5, 4, 3, 2, 1, GO! Pra começo de tudo, esse jogo, na verdade, é um gallery shoot, como se fosse... Pronto, não tem aquelas barraquinhas de feira, na feira não, de parques nas cidades interior, que tem, tipo... aquelas espingardas de chumbinho e tal que você atira para ganhar prêmios. Então, digamos que o jogo é mais ou menos isso, onde os inimigos são na verdade seus alvos que você quer atirar. E é isso. Algumas mecânicas que vocês podem ver nesse jogo, tipo, tá vendo que tem um timer ali embaixo? Ah, não, já peguei aquele item ali. Esse timer, ele é fixo no começo de cada cena. E toda vez que eu derroto um inimigo,
esse timer é reduzido em 1 segundo. Esses, tem inimigos também que dropam itens específicos, tipo ali, vou pegar já já. Droga. Eles dropam itens. Esses itens podem variar entre shotgun, que é essa arma que eu tô usando aqui agora no momento, que não é a melhor arma que eu posso pegar. Tem a metralhadora, que foi a primeira arma que eu peguei aqui na lista, que você pode ter visto, que foi um monte de bala. E também tem outro tipo de tiro, que é a G-Gun, que é a granada. Essa é a melhor arma que eu, que vocês querem que eu pegue. E... oh, não. Droga, eu não consegui fugir dali. Oh, fazer o quê? Vamos continuar aqui. A arma que vocês querem que eu veja mais vezes aqui vai ser a G-Gun, que é a melhor arma do jogo, a que causa mais dano e a que fica mais ativa por mais tempo na tela. Ops, esqueci de ver aqueles tiros, foi mal. Mas enfim, vamos continuar aqui. Eu tô com 0 vidas, tenho que tomar cuidado aqui pra não morrer na próxima. Acho que tá bom aqui. Vou ativar aqui essa bomba pra matar todo mundo mais rápido. E agora, esse é o segundo boss. A gente dá alguns tiros e dá uma bomba ali pra terminar ele mais rápido. E ainda bem que eu peguei a G-Gun, porque é a melhor, como eu tava falando, é a melhor arma do jogo. Isso faz com que eu consiga matar esse chefe e, na verdade, o jogo inteiro mais rápido. Vamos começar aqui com o laço e meter bala nele. Opa! Usamos uma bomba pra ficar invulnerável. Usamos outra bomba aqui imediatamente antes do tiro chegar e só acertamos o dedo. E é isso, esse é o primeiro chefe. Tá, muitas coisas para explicar. E agora vamos, machado aqui start, vamos para a próxima fase. E agora vamos aqui para a esquerda para matar esse inimigo. E... uau! I'm dead. Fazer o quê? Oh boy! Damn, esse jogo é muito difícil. Dá uma zoeira. A gente precisa realmente pegar game over. Ih, eu peguei a capa errada. Oh, droga. Ah, por isso que eu queria pegar a cor e acabei pegando a cor errada, infelizmente. Desculpa, gente. Era pra ter pegado a cor vermelha. Mas é. O que, apesar do teatrinho aqui inicial, na verdade eu tenho que fazer o game over, eu tenho que morrer mesmo. Pra fazer uma manipulação no jogo, que é o seguinte. Esse jogo daqui é daqueles jogos antigos de arcade, jogos antigos que... se você jogar muito bem, se você for muito bom no jogo e tal, e acabar vencendo tudo com um crédito, você acaba ganhando estágios extras. E isso não é muito legal. Porque estágios extras quer dizer mais tempo você jogando, mais tempo quer dizer que você demora mais para terminar o jogo. Então, uma coisa que foi descoberta recente também, nesse ano inclusive, foi descoberta esse ano, desse jogo, foi que se a gente fizer game over nesse jogo e continuar, nenhum dos estágios bônus são ativos durante a run. Então quer dizer que, tipo, antigamente quando a gente tinham 2 estágios, cada estágio só 1 minuto, antigamente a gente perdia 2 minutos fazendo nada pra... porque sim, e a gente achava que era tipo, ah não, vamos fazer os estágios porque tem que jogar bem, não sei o que, e é isso. Só que com essa nova descoberta, acaba que a gente ignora esses estágios, então acabamos ganhando 2 minutos extra do tempo antigo de recorde. É, por causa disso a gente faz aquelas mortes. Outra coisa que vocês podem estar percebendo é que tem uma barrinha verde ali embaixo. Ok. Que é o seguinte, toda vez que eu dou um tiro numa bala, eu destruo essa bala e eu ganho recurso. Quando eu encho essa barra verde,
Calma. Calma só um instantinho. Quando eu encho essa barra, eu tenho que fazer isso aqui pra... Isso aqui, rapidão. Pronto, perfeito. É, eu ganho essa barra verde pra ativar a minha barra de super. E o que eu acabei de fazer, na verdade, é um dos glitches do jogo. Onde, se eu limpar a barra e soltar uma bomba imediatamente antes de ativar e matar todos os inimigos na tela, eu consigo carregar essa barra de super para a próxima tela, que no caso é a tela do chefe. E eu acabei pegando o melhor, quase o melhor RNG do chefe. Enfim, esse RNG é muito bom. Aí o que eu tava querendo dizer era, toda vez que eu destruo, que eu atiro numa bala, eu ganho essa barrinha verde. Quando eu encho essa barra verde, eu ganho essa barra de super que vocês viram ali, causando muito dano, e esqueci de apertar start, que eu tava falando. E o jogo todo é isso. Eu vou ficar derrotando inimigos pra avançar o tempo, porque toda vez que eu mato um inimigo, eu avanço um segundo no timer. Eu vou ficar destruindo essas balinhas pra ganhar barra, pra ativar essa barra nos chefes. Talvez outra coisa que vocês não estejam vendo bem é, tá vendo que tem alguns itens espalhados no meio do mapa? Eu não tô pegando aqueles itens de propósito. Aqueles itens ali são itens de pontos. O que acontece é, no final de cada fase, esses itens de pontos são contados para o score. E isso gasta muito tempo. Então, a gente tenta evitar ao máximo pegar esses itens. Vamos... Ok! Ai, eu consegui fazer o glitch visual do jogo! Nice! Aí, tá bom, continuando. A gente vai passar pra próxima cena, onde eu vou matar inimigos. Deixa eu usar a rede aqui pra capturar esse aqui e matar esse aqui. Não vou pegar aquele item, porque aquele item é o pior item do jogo. Eu vou explicar mais tarde depois o que é que ele faz. Mas... É. Qualquer coisa que eu tenho que fazer, que eu devo fazer, é matar inimigos e evitar de pegar esses itens, esses saquinhos de ouro. Quanto menos saquinhos de ouro eu pegar, melhor, porque eu gasto menos tempo no score final. Eita, aquele foi embora. Opa, chega. Deixa eu prender isso aqui, eu perco ali. Aquele cara, tanto faz. O que vamos fazer agora é atirar, esperar eles me darem a bala que eu quero, matar esse aqui que eu não preciso mais, porque eu já tô com a bala no máximo, dar um tiro aqui e vamos lá. Pra esse chefe, a gente joga uma corda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bomba. Pronto. E essa. Infelizmente, pra esse chefe, não é uma boa eu carregar... usar o glitch, porque ele acaba gastando muito tempo e é melhor simplesmente esperar ele dar um tiro e eu ativar o super na cara dele. Tá, ok, eu não peguei um tempo muito bom. Se eu tivesse pegado um tempo muito bom, eu conseguiria matar aquele cara quando ele estivesse aqui. O problema é o seguinte, ele fica invulnerável durante aquele pedaço, por isso que eu nem tava atirando nele. Pronto, terceiro chefe já feito. Ó, o macho aqui está, tá vendo ali, ó, onde tem itens, 8 vezes 500, ali foi a quantidade de saquinhos que eu acabei pegando no mapa. Aí, por isso que eu quis dizer que toda vez que eu pego um saquinho, eu perco tempo. Então, eu tenho que evitar pegar esses saques. Vamos para a quarta fase, que é a mina de ouro. Esqueci daquele carinha. Matamos todos aqueles inimigos ali em cima. Ficamos atirando aqui porque não temos muito o que fazer. Pego essa dinamite e vou aproveitar ela para matar aqueles dois ali em cima. E depois eu pego esse item. Deixa eu ver se tem outra coisa que faltei explicar desse jogo. Vamos ver, matar inimigos, ganhar tempo, farmo balas, melhor arma do jogo. Ah, esqueci de falar a pior arma do jogo, isso aqui. Lembra que em uma das fases eu não peguei um item que era uma interrogação? Então, o que acontece é, toda vez que dropa item,
Se dropar um item, uma arma, ele pode dropar entre aquelas três armas que eu falei, a shotgun, a metralhadora e essa G-Gun. Também pode dropar um item que é coringa, que bota mais aleatoriedade no item que você vai pegar. Onde uma das opções também que pode pegar... Ih, eu nem farmei direito. Me lasquei. A pior arma do jogo, que é a P-Gun, ou a Peanut Gun, que é uma arma que literalmente não causa dano. Então, por isso que eu evito ao máximo de pegar essa P-Gun. Deixa eu ver se eu consigo aqui... Não, tem cordas demais ali. Ups. Deixa eu mirar aqui. Tá, ok. Essa moto não é ruim, não. Eu não tinha itens, essas mortes também servem pra limpar itens que eu pego. Porque toda vez que eu morro... Ok, essa morte foi desnecessária. Toda vez que eu morro, eu acabo limpando os itens que eu peguei. Lembra daqueles itens que aparecem no final do mapa? Então, se eu morrer, todos os itens são zerados. Pronto, farmei ali o suficiente, deixa eu desligar aqui... Um pouquinho mais, me posicionar e não peguei a bala ali. Eu acabei errado. Upsie! Eu não vou começar o chefe com o tiro. Mas eu acho que dá pra fazer uma manipulação aqui. Deixa eu ver. Ok. Ok. Um. Dois. 3! Eu não peguei direito. Uau, fazer o quê? Eu demorei demais pra fazer a última cordinha. Ah, sim, uma coisa que eu não expliquei desse jogo. O personagem principal, ele tem esse... Ele tem esse aqui, ó. Enquanto estiver atirando, ele tem a arma. Enquanto estiver atirando, eu não posso andar. E também tem outra arma, que é esse laço. Toda vez que eu acerto um alvo, ele fica stunado por um certo período de tempo. Os chefes, no caso, ficam stun por menos tempo. Mas essa rede, além de stunar, ela também serve como uma boa maneira de catar balas pra farm. Só que, infelizmente, eu não consegui fazer... É o primeiro que eu não consegui ativar o glitch lá da Vega pra o começo. E nem consegui também matar ele rápido o suficiente. Nope! Não. Não vai ser agora que eu quero estragar. Vamos pegar aqui. E vamos agora para a próxima fase, que é no trem. Onde tem esses inimigos aqui que ficam empurrando. Ficam. Como é que eu posso dizer? Eu não sei o nome desse negócio. O trem ali, que, de duas pessoas que ficam balançando ali pra mexer com mísseis. Aqui. Esse aqui. Esperar um pouquinho. Aquele ali. Ok. Vamos agora pra esquerda, pra direita. A outra esquerda. Vamos farmar bala dessa turret. Vamos deixar essa turret viva pra farmar balas. Pegar esse dinamite, prender você. Farmar aqui, matar aqueles ali. Aqueles ali em cima, pegar esse dinamite, porque eu posso. Oh! Ups! Aquela morte não vai fazer muita diferença, não. Eu não perco muito tempo, não, com isso. Vamos só continuar com a vida. Outras mecânicas desse jogo, que talvez não tenha mencionado muito, é... Além da parte de atirar, tipo, eu não consigo andar e atirar ao mesmo tempo. Se eu estiver atirando, eu não posso andar. E se eu andar, eu não posso atirar. Outra coisa que tem nesse jogo também é... Eu posso pular, como vocês já podem ter visto várias vezes.
Mas eu também tenho a opção de dar um roll, que é esse aqui, ó. Eu fico invulnerável durante essa rolagem. Essa rolada. Ok, farm tá perfeito. Vamos matar só esse inimigo aqui e pronto. Causar um pouquinho de dano aqui. Perfeito. Vamos só atirar agora no tanque. No trem, no caso. Não me importa pegar aquele item, não. Vamos parar aqui. Eu não quero ativar. Eu não quero destruir nenhuma daquelas balas e acabar atirando o poder sem querer. Eu quero guardar esse poder para o chefe agora. E agora para o quarto chefe. Um dos chefes mais troll do jogo. Onde ele pode simplesmente decidir não atirar pra mim. Eu quero balas, me dá balas. Aí, perfeito. Obrigado. Aí ele decide ir pra fora da tela. Então, é... Lembra que tinha uns inimigos que apareciam na minha frente com um facão? Que eles apareciam na minha frente? Então, tem alguns chefes que podem decidir simplesmente ir pra minha frente também. E eu não posso fazer nada a respeito disso. Exceto bater neles. E botar eles de volta pra tela, pra minha frente, pra poder meter a bala neles. Pronto, essa foi a penúltima fase. Agora estamos na última fase. Vamos fazer aqui uma pequena manipulação. Pra fazer esse cara da esquerda pular e juntar os dois ao mesmo tempo. E falhar miseravelmente em manter os dois ao mesmo tempo. Nada demais. Mas dá pra fazer o backup aqui. E mata os dois ao mesmo tempo. Isso também é outra coisa, porque tipo, quando esse bicho morre, esse bicho especificamente morre, ele gera muito lag na tela. Então, eu mato os dois pra causar menos lag também. Vamos agora só matar todo mundo aqui. Bom, como é essa última fase e o tempo ocorre quando causa o dano, o último dano no chefe, não faz muita diferença eu acabar pegando os itens da tela. Então, essa é a única fase onde eu tenho a permissão de pegar itens. Não que eu vou pegar, né? Eu não vou gastar meus tiros pra pegar esses itens. Vamos lá, só matar mais alguns. Eu tenho essa arma aqui, que causa dano pra cacete. Opa, desviar ali. Opa, desviar tudo ali, pegar uma bomba. Matar esse aqui, e vamos lá. Vamos matar esse chefe com a incrível contagem. Pronto, acabou. E é isso. Pronto, ele está morto. Próximo! Penúltima tela do jogo. Vou ficar fazer incrível gameplay aqui de não fazer nada. Eu literalmente soltei outra mão. Eu só estou com o botão do tiro aqui. Olha outra chegando! Nice! Pronto, agora vamos mexer dependendo do cara quem é. Não! Ok, ei. Vamos lá, são 40 tiros. Whoops! Não era pra ter dado tiros demais aqui, ativei sem querer o poder. Fazer o quê? Eu não estava prestando atenção na minha barra. Opa! Fazer o quê? Vamos só causar dano normal mesmo nesse chefe. Normalmente eu guardaria minha barra pra ele, mas eu acabei ativando sem querer. Acho que como eu tenho essa gigante, eu posso matar ele mais rápido desse jeito. Prepara o time aí que já vai morrer, tá? Ah, é certo que ele... Volta pra frente! E acerta sua morte, por favor. Não! De novo! Não. Sai daqui! Volta! Pronto, time!
isso o jogo. Esse jogo terminou muito rápido, mais rápido do que eu tenho como tempo pra explicar de tudo. Ah, e é isso. Esse é o Wild Guns na teoria hard. Ah, deixa eu olhar aqui o tempo. 20 minutos e 53. Pior do que o recorde antigo. Ah, mas foi porque eu fiz muita besteira, tipo, eu não ativei o super no CF na hora certa, eu acabei falhando de ativar o super no último chefe, mas fazer o quê? Talvez porque eu esteja um pouquinho nervoso aqui, primeira vez jogando em maratona. Mas é. Ah, esse é um jogo que eu gostaria que tivesse mais gente jogando. A comunidade é bem pouquinha, bem pequena. E... pra falar a verdade, eu conheço tão pouca gente que joga esse jogo. Acho que, tipo, 3 pessoas olharam pro jogo e disseram: meu Deus, eu conheço esse jogo e talvez eu saiba o nome dele. Eu não precisei explicar pra eles. Mas é, o importante foi que eu concluí. Isso mesmo. Bom, infelizmente para todos que escolheram Clint como personagem, eles não pegaram o melhor final com a Annie, onde ela fica aqui nos créditos mostrando os pés. Mas enfim. Sunset Riders? Quase, hein? Quase lá. Ah, teve co-op desse jogo? Que massa! Eu não fiquei sabendo disso daí. Mas é. Não precisa esperar muito, porque a próxima run vai ser comigo também. Do jogo Ninjin, que é um jogo brasileiro, feito aqui por uma empresa brasileira, e que o... vou chamar um comentarista, que é um dos devs do jogo, ou melhor, mais especificamente, o level designer do jogo. Mas é, valeu aí a todo mundo que assistiu pro Wild Guns, e até já, fazer aqui uma pequena pausa para o banheiro e aí achar-se água. Valeu, gente, e até daqui a...